ズルでな。こたびは我がウヌラを支援する後輩たるシオンの息吹、我がマロースの陣をもって奮発せしめん。Cai nele, cai nele, cai nele, cai nele, cai nele, cai nele. Boa, boa. あの角にやられたらひとたまりもねえぞ。よし、エンジェルならどうだ。私の抑えをキール。ありがとう。こっちだって負けてらんねえ。ああ、meu Deus。Cura。Boa。Boa。今のは悪くないよね。よし。Boa。ああ、頼もしいね。確かにな。どこ行きやがった。いや、高速で移動しています。仕掛けてくる瞬間を見極めに。Olha só esconder atrás da...Combinado. Ai, meu Deus. Lascou, hein?Boa, galera. Boa. Oh.Muito bom. Agora vai, hein? Não tem como. Não é como na demo que tu pipoca a bolinha no controle pra reviver? Uai.Posso testar, sabe que eu nem lembrava disso? Vou apertar a bolinha se eu capotar de novo pra ver se eu mesmo revivo. Esse momento aí é que é foda, véi. Aí, ó. Ah, tem um ponto de... Dá pra sobreviver atrás de algumas pilastras específicas, ó. Ó, apertando bolinha. Ah, verdade, ó. Cura mais rápido, né?
Nem lembrava desse detalhe. Alguém me cura aqui, alguém me cura aqui. Boa, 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 boa. Esconde, esconde. Sai de perto. Agora a equipe tá sobrevivendo bem, hein? Droga, cara. Dei mole. Ai, ai. Não, mano! Alguém vem cá, velho! Não, pior que eu vi uma análise do cara falando que zerou no hard, né? Por isso que eu não me preparei tanto. Ele falou que não foi tão difícil e tal. Doce engano, né? Boa, mano, boa. Agora vai, hein? Agora vai, hein? 2% caiu. GG, não, limiar da morte. Ataque final.
Que legal. Que legal. Vamos correr. Ah, ele quebrou o pilar que eu tinha perto de mim. Legal, hein? Agora ferrou, véi. Agora ferrou de vez. Segura escudo, segura escudo. Tem duas morrendo ali, véi. Três. Já pensou morrer com 1% de vida, véi? Alguém vem cá, pelo amor de Deus, véi. GG! Por pouco, hein? Por pouco, hein?